Thank you.
Glória ao Senhor, aleluia, Jesus.
Salva.
Esse tema dessa noite, desperta jovem, né? Jovens, como eu, da Igreja Metodista de São Pedro, fazer um grande abraço e dizer para vocês, nessa noite, que Deus tem uma grande missão na vida de vocês. E vocês, com uma missão maior ainda, com o propósito de Deus em levar a palavra, em levar esse avivamento. Peço aos irmãos que abram suas Bíblias, no livro de Isaías. Isaías 1:5. Amém? Amém? Podemos ler juntos? Antes que eu te tomasse o ventre de sua mãe, eu te conheci. Antes que saísses da sua nave, te consagrei e te construí profeta das nações. Irmãos, estou ali sentado, sabe? Relutando, pensando no que falar, e Deus, fale essa palavra, vai lá, fale essa palavra. E eu, Senhor, por quê? E o tema dessa noite é avivamento. De Deus fala para dizer uma coisa. Lembrando desse acidente que teve essa semana em São Paulo, onde mais de 300 carros se envolveram ali, muitas vidas se perderam. E muitas dessas vidas podemos parar e pensar. Talvez nenhuma dessas pessoas tiveram a oportunidade de conhecer sequer uma outra pessoa que chegasse até ela e falasse um homem de nosso Senhor Jesus Cristo. E essa noite, quero ser bem breve e dizer a vocês o seguinte: nós somos jovens, estamos caminhando na casa do Senhor, estamos tendo a nossa oportunidade de estar louvando, adorando. Não vamos deixar essa oportunidade passar, porque Deus é permissivo. Talvez hoje vamos chegar aqui, ficarmos de bico virado com o irmão porque ele falou algo que a gente não agradou o nosso coração, e vamos deixar a igreja e voltar para o mundo. Deus vai permitir que você volte para o mundo, mas o que será de você agora? Pense, irmãos, Deus abriu os braços, corra para os braços do Pai, e eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Yeah.
transforma minha vida, meu estado. Graças a Deus. Queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Amém. Nós louvamos a Deus por estarmos aqui nessa noite, junto com a juventude, da qual fizemos parte durante toda a nossa jornada na caminhada com Cristo. E pensar que há cerca de 2 anos atrás, nós estávamos aqui louvando e bendizendo o nome do Senhor. E a glória a Deus nos separarmos, estamos numa outra igreja, Metodista Wesleyana. Nós deixamos de ser o Wesleyano do Pé Roxo. E estamos lá louvando e agradecendo a Deus por tudo aquilo que Ele tem feito e o chamado que Ele tem para as nossas vidas. Eu quero parabenizar a diretora Ellen pelo excelente culto. Vocês têm sido instrumento nas mãos de Deus. Nós temos tido notícias do que Deus tem feito na vida de vocês. Muitos aqui eram adolescentes e conforme o tempo foi passando, chegaram a juventude, a esse departamento tão forte. Eu queria deixar para a meditação dos irmãos um texto da Palavra de Deus que se encontra na primeira carta do apóstolo João, capítulo de número 2. Uma palavra que Deus já tinha ministrado no meu coração e gostaria de compartilhar com toda a igreja nessa noite. Primeira carta do apóstolo João, capítulo 2, apenas o versículo de número 20, nos diz assim: mas vós tendes a unção que vem do Santo e sabeis de tudo. Aquilo que faz a diferença em nossas vidas é a nossa intimidade, a nossa comunhão com Deus. Aquilo que nos fortalece
é a certeza de que Deus está conosco a cada instante e a cada momento. E à medida em que vamos crescendo na presença do Senhor, vamos tendo intimidade com Ele, vamos tendo experiências com o Senhor. E o que vai fazer a diferença nesse mundo de adversidade, nesse mundo de tribulação, nesse mundo difícil, é a intimidade com Deus e, consequente, a unção que o Senhor derrama sobre nossas vidas. Isso vai fazer a diferença sobre nós, daqueles que são chamados para o serviço, daqueles que são chamados pelo próprio Deus, a diferença entre aqueles que não servem a Deus e aqueles que estão servindo ao Senhor é essa intimidade, é essa comunhão, é a certeza de que Deus está no controle de nossas vidas, é a certeza de que o Senhor está no comando de nossas vidas e nós devemos render a Ele toda a nossa adoração, toda a honra, toda a glória e todo o louvor. A diferença que vem sobre nós é a unção do Senhor. Uma vez, no seminário, um pastor ministrando aula sobre nossas vidas, e um determinado colega perguntou: pastor, o que significa unção, ou o que é unção? E ele, professor meio sem jeito, sem uma resposta definida, deu a seguinte resposta para aquele jovem. Falou: olha, unção vai fazer a diferença. Tem os que têm unção e tem os que não têm unção, ou seja, unção e outros não são. Então, o que vai fazer a diferença sobre nós é a unção do Senhor. E à medida que nós buscamos a Deus, e à medida que nós estamos na presença do Senhor, Ele nos fortalece, derrama sobre nós a sua graça, derrama sobre nós a sua bênção. E aquilo que Paulo escreveu nessa carta é justamente sobre isso. A igreja atravessava um momento difícil, ensinos contrários à palavra de Deus estavam se infiltrando no meio da igreja, e o que iria fazer a diferença para aquelas pessoas perceberem, terem o discernimento de que aquilo não pertencia a Deus, era a unção que cada um tinha, aquilo que buscava do próprio Deus, aquilo que o próprio Deus capacitava a cada um deles. E nós somos jovens na presença de Deus, para todos, né? Sabemos que à medida que o tempo passa, o nosso corpo vai envelhecendo. Contra o tempo não há como lutar, não há como brigar, mas a própria palavra de Deus nos diz que ainda que o meu homem exterior, ou seja, o meu corpo, venha a se corromper, o meu homem interior se renova dia após dia. Ele vai se renovar através da unção do Senhor, ele vai se renovar através da intimidade com o Senhor, o nosso Deus. Todos nós temos essa unção, amém? Eu gostaria de fazer uma oração nessa noite em nome de Jesus. Gostaria que você se colocasse. Onde está o amor? Essa igreja. Acorda, igreja.
noite eu vou ter que ir para debaixo da ponte. E o meu cobertor, esse papelão. Boa noite, senhoras e senhores. DJ, por gentileza, só o som aí. Tenho muitos projetos elaborados, sou conhecido por grandes corrupções, já saí em grandes capas de jornais e revistas, e sempre conto com a presença do seu bloco nas eleições. Só isso que eu quero. Eu quero apenas enriquecer o meu bolso. Preciso de você apenas para que você vote em mim, para que cada vez mais eu enriqueça e deixe você na miséria. Mas hoje, eu parei para pensar, me disseram para procurar uma tal de igreja que poderia me ajudar, resolver o meu problema e me ajudar a ser uma pessoa honesta, de forma que eu pudesse abençoar a sua vida. Mas engraçado, todas as vezes eu só cheguei na porta de uma igreja, coloquei os meus funcionários, só para entregar os meus folhetos e pedir o seu voto. Mas será que essa igreja de verdade, ela pode me ajudar? Igreja, acorda, igreja, eu preciso de você. O país, o mundo precisa de políticos honestos, precisa de políticos que ajudem a população brasileira, a população mundial. Igreja, acorda, igreja. Igreja. É, como vocês puderam perceber, nem a igreja quer me ajudar. Infelizmente, eu vou ter que continuar roubando seu voto e fazendo da sua vida uma desgraça, levando você à miséria. Igreja, acorda, igreja. Eu preciso de você, igreja. É, não tem jeito não. Me sinto feliz na hora que eu uso
dou risadas. Mas sabe o que acontece? Quando o efeito disso passa, nada me resta. Nada me resta. Só uma alma vazia. Só uma alma vazia é o que me resta. Um dia me disseram que a igreja poderia me ajudar. Um dia me disseram: a igreja está dormindo. Eu estou morrendo e a igreja está dormindo. Desperta, igreja, desperta. Nada acontece. Desperta, igreja, desperta. Estou morrendo, igreja, desperta. Ainda tenho salvação? Não me resta mais nada. Eu perdi tudo que eu tinha. Desperta, igreja, desperta. A igreja não desperta. A igreja não desperta. Alguém pode me ajudar? Alguém pode me ajudar? Eu ouvi falar.
igreja! Desperta, igreja! Desperta, igreja! Eu preciso tanto de você! Tem amigas minhas lá fora, amigos homossexuais que precisam tanto de você! Desperta, igreja! Eu ouvi falar que vocês leem um livro e nesse livro tem a história de Maria Madalena. Ela era como eu e foi perdoada. Eu anseio tanto por um perdão. Eu quero tanto sair dessa vida miserável. Igreja, desperta. Me ajuda, igreja. Igreja, me ajuda. Igreja, você não me ouve. Você não me ouve, igreja. A igreja não me ouve. A igreja não me ouve. Eu sou uma prisioneira. Fiquei quase 15 anos de cadeia. Por quê? Meu marido me traiu. Eu meti a faca nele mesmo. Ele me traiu. Agora, quem está sofrendo sou eu. Eu que fico dentro dessa cadeia aqui entre quatro paredes, chorando, sofrendo. E diz que tem uma igreja aí que leva a Bíblia para as pessoas deles, faz visita. E eu fico no pátio. Dia do meu aniversário, ninguém vem me ver. Cadê a igreja? Disseram que tem uma igreja aí boa, que salva. Cadê essa igreja? Igreja? Cadê você, igreja? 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 Desperta, igreja! Desperta! Socorro! Ele está voltando! Ele está voltando! Socorro! Sinto uma dor aqui, ó. Os sinais estão vindo, os sinais estão presentes, estão se mostrando. Tem uma dor no meu coração. A minha alma está doendo. Não tem ninguém para me ajudar. Jorge, vocês podem me ajudar? Me ajudem. Eu estou precisando de vocês. Tinha um tempo que eu usava uma dessas para pregar para várias pessoas. Agora sou eu que estou precisando. Quem que vai usar para me ajudar? Eu estou precisando tanto de vocês. Sabe quantas vezes eu estava aqui, cantando, louvando, feliz. Agora meu coração está doendo. O Espírito Santo não está mais em mim. E não tem ninguém para me ajudar. Igreja. Igreja, desperta. Desperta. Preciso da igreja, preciso de vocês. Não tem ninguém para me ajudar. Desperta, filho, desperta. Ela não me ouve.
Igreja! Igreja! Espere. Eu vou te ajudar. Venha por mim. Estou muito
A igreja despertou. A igreja despertou. Thank you.